desembarque náutico. Passa Tarciso, que tá lá. Dá um treino para Tarciso hoje para desembarcar. Esse tá bom de direção. Dizer que aí manobra carreta, né? Mas o cara vai certinho mesmo. Não dá cobrinha, não. A rampa toda de cimento. Água limpa, hein? Listo. Chegando o processo ao final. Vai dar. Pode mais. Pode mais. Deu. A carreta você põe ali e lá naquela arvrinha verde lá no cercadinho lá. Ô, galera, dica de final de semana. E dica de final de semana, lógico, mais ou menos parecido com a quarta, é dia de peixe. É um repeteco, só que com pessoas ilustres diferentes na canoa. Passa, Tarciso, dá um ok aí. Isso aí, passa Tarciso e Piapara relembrando os velhos tempos do náutico, né? Estamos aqui hoje para mais uma pescaria, fazer aquele mesmo esquema que foi feito com Passa Renan. Tentar umas curvinas na parte da manhã e na parte da tarde tentar os senhores tucunarés. Náutico Planura aí, ó, logo à frente. Lugar delicioso para vocês virem passar um dia muito agradável. Barragem de Porto Colômbia, logo à nossa frente, né? Na parte de baixo ali, quando cai a água, estamos na barragem de Marimbondo, que passa bem próximo à Planura, né? Passa no quintal de Planura. E aqui em cima, a 17 quilômetros de Planura, essa maravilha aqui, que é o Náutico Planura, com bastante água, né? Da usina Porto Colômbia, que é esse reservatório que estamos aqui. Peixes mais comuns, curvina, tucunaré, né? Tem bastante porquinho para quem gosta de pescar no tablado ali e tilápias também, né? Mas é uma pescaria mais de tablado. Embarcado, os peixes mais comuns é a senhora curvina e o tucunaré. A curvina pegando em profundidades bem legais, né? 20 metros. É um peixe que anda no fundo aqui. E o tucunaré, o comportamento também de andar mais no fundo do que nas margens. Vamos lá? Passa Tarciso, vamos tentar. Vamos lá, passa Tarciso, vamos tentar fazer uma pescaria legal para esse povo aí no final de semana, se divertir? Tranquilo, gente. Vamos lá, isso aí, vai começar. Valeu, galera, para ser o termômetro da galera aí. Primeira dica de final de semana de 2021. Que venham muitas, né? Que venham muitas. Vamos lá. Olha aí que maravilha. Que show esse reservatório.
Isso aí. Valeu, galera. Falar a primeira isca jogada, primeira curvininha, profundidade a mesma que nós estávamos pescando, 20 metros de fundura, e vem chegando aí, ó, senhora curvina. Olha aí, que maravilha. Valeu, galera. Mais uma curvininha aí, ó. E olha como que tá vomitando camarão. Pega no lambari, mas deve estar alimentando camarão nos pés das árvores. Isso aí, valeu, galera. Ó, galera, peixinho melhorou, comendo toda hora agora. Ah, que maravilha! Chegando aí, olha aí, bonitinho. Ó, ó, aqui, ó. Ó, que bacana, ó. Maiorzona, que lindeza. Isso aí, valeu, galera. Só falta o Passa Tarcísio pegar e vai ser agora. Valeu, galera. Dica de final de semana. Oh, mais uma chegando aí. Planura abençoada. A quarta é dia de peixe, teve bastante peixe aí. E agora também, na dica de final de semana. Olha aí, ó, boa de tamanho, hein? Daí, valeu, galera. Hoje nós estamos em um outro ponto, também perto da boca do Rio Beraba, né? E a captura continua a mesma coisa, diversão garantida. Valeu, galera. Nossa, Tarcísio, começou matando a saudade, hein? Tinha tempo que não pegava a curvininha, hein? Fazia, desde o ano passado. Isso daí, valeu, galera. E vem mais aí, pescaria garantida. Peixinho bem bacana de se pegar. Bateu no fundo, folgou a linha. Bem diferente da quarta é dia de peixe, que estava com 7 voltas. Essa no fundo. Pescaria mais fácil, né? Para quem não tem muita habilidade de pescar curvina na altura. E olha aí. Olha aí se tem peixe. Nossa, Darcy trabalhando aí, ó. Mais um peixinho. Olha que maravilha. Dica de final de semana pronta pra vocês. Boazinha, né, essa Tarcísio? É, mais piorzinho um pouco. Duas, e um tucunaré. Ah, um tucunaré, levanta. Olha aí, olha aí que pescaria. Mostra aí pra nós, Passa Tarcísio. Passa Tarcísio já voltou com a corda toda. Um tucunaré e uma curvina na mesma linha. Olha aí, ó, seu tucunaré e a senhora curvina. Vamos fazer a soltura do tucunaré? Olha aí. Este aí é um peixe que pode ser levado para consumo, mas como a gente gosta da pescaria esportiva. Que maravilha! Ô, galera, olha aí. Se sai de penca, se sai de penca, segunda vez. Tucunaré e curvina na mesma linha. Dica de final de semana. Planura maravilhosa. Olha aí que maravilha. Vamos soltar o bichinho. Legal. Olha aí que maravilha. Ó. Oh, aí. Ó, oh, duas curvinas, cara. Um tucunaré. Não, duas tucunaré. Curvinas. Um, olha aí o tanto de tucunaré, gente. Olha aí o tanto de tucunaré que tem, ó. Olha que pescaria. Maravilhosa. Um tucunaré e uma curvina. Aí. Passa Tarcísio aí com mais um tucunaré, ó, no ponto de curvina, só pegando tucunaré. Olha aí que maravilha, um atrás do outro. Vai nem precisar fazer pescaria com artificial, né? Não, precisa não. Precisa não, precisa o bracinho. Bracinho? Doer mais? É. E que maravilha, hein? Pescaria gostosa. Mais uma soltura aí dele aí, ó. Olha que beleza! Olha essa...
Valeu, galera! Galera, dica de final de semana, muito peixe aqui, peixes de tamanho bom, olha o tamanho das corvinas aqui, pertinho do Náutico, saiu, acho que não gasta um litro de gasolina para chegar aqui, e muito peixe. Você pode pedir o seu guia ou pode vir devagarzinho, porque tem muito toco. Valeu, galera! Bom, galera, acredito ser mais um tucunaré, pego, não sei se é, vamos ver se é, né? Uma curvina e boa, olha. Olha que curvina legal. Que maravilha, que pescaria bacana. Isso aí, molhou a câmera, hein? Isso aí, valeu, galera. Dica de final de semana muito chique pra vocês. Ó, oh, dica de final de semana. Pensa se tem peixe, hein? Pensa se tem peixe, é muito. É diversão garantida. Isso daí, valeu, galera. Ó, galera, você acha que é só uma vez? Não é só uma vez, não. É repeteco toda hora. Saiu um tucunaré e uma curvina andando lado a lado aqui no Náutico. Profundidade 16 metros e pegando no fundo. Muito, muito peixe. Isso daí, valeu, galera. Vou embora, tá meio cansado, mas vou embora. Aí, vai pro fundo, cara. Valeu, galera. Galera, ó, nossa Tarcísio vai fazer uma aquática delas aí, ó. É peixe. É dica de final de semana. Valeu, galera! Galera, não para, ó. Uma atrás da outra. É toda hora, né, Pastor Tarcísio? Toda hora. Isso aí. Pescaria excelente aqui em Planura. Você pode fazer nesse mês de janeiro, fevereiro. Peixe que pode ser pescado e levado para o consumo. Valeu, galera! Tarcísio, é quantas vezes? É uma, duas, três, cinco? Cinco vezes dublê de tucunaré, hein? Que maravilha! Curva desse cara aí! Peixe, hein, cara? Dica de final de semana fantástica! Oh, que maravilha! Dois caras, ó, brindando, ó, que maravilha! Peixe bom é na água. Acabou. Dica de final de semana. Com essa encerrou. Valeu, galera.